Vamos nessa, amigos, irmãos, camaradas, New Game. O que nos espera nessa aventura? Estaria se Albinho entra numa nova jornada? Contrator. Oh, bem, finalmente, é bom ter você finalmente chegando aqui. Os meus caras deviam ter terminado com os últimos toques essa manhã, essa tarde. Se você quer, tem um festival rolando na cidade. Você poderia checar ele enquanto a casa está terminando. Olha, minha casa nova. Eu aposto que quando terminar a sua quando o festival terminar, a sua casa vai estar prontinha pra você. Eu também devia dar uma chance pra você conhecer seus novos vizinhos. Gente boa, eles são. De fato, na verdade, enquanto os garotos terminam, eu acho que eu mesmo vou pra cidade. Me ligue amanhã se você precisar de alguma coisa. Ou se nós tivermos alguns problemas. Mano, o que que essa casa... Tá, tchau, ok. Tem uns caras... Basicamente, tem caras construindo a minha casa. Ah, olha só. Olha o plano de jogar. Eu tenho... Olha que legal. Ok. Tem algo meio hipnótico sobre essa estátua. É quase como se ela quisesse que eu dissesse algo. Cora. Deixa o like. Se inscreve. É isso? Não adiantou? É esse? Opa. O que que é isso? Ah, eu sentei. Ok. Bonitinho, né, o estilinho. Quase terminando. Quase lá. Você não vai ficar desapontado. Ok, obrigado. Aparece S em cima da minha cabeça, mas eu tenho que apertar espaço. Ah, acho que é S de Space, né? Tem várias estátuas nessa porra. Eu tô só esperando pra aparecer um cavalo com o pauzão pra fora. Porque o jogo é sempre assim, né? O jogo começa na hora do mãozinho. Vamos ver. Ei, cara, por que você não diz olá pra todos os seus vizinhos? Esse é o Tan. Tan tá. Eles todos vêm pro outro lado, se você não sabe. Ok, tem que ir pro outro lado agora. Porque o jogo, né? Ele quer que eu dê oi pros meus vizinhos. O Tan quer, né? Tan tá bom, filho da puta. Eu vou fazer essa piada pro resto do jogo. Vocês estão fodidos. Deixa eu ver, boa, boa, boa ideia, vamos ver aqui, ó. Compartilha esse vídeo nas redes sociais. Não adianta, a estátua não quer que eu fale sobre like. Ai, tem um coelhinho aqui na esquerda, é um sapo? Que porra é essa? Ah tá, tem 1 milhão de pessoas. Pera aí, tem magos. O que que tá acontecendo nesse jogo, gente? Eu tô confuso. Aqui tem outro, aqui embaixo, ó. Aqui tem outra estátua. Olá, pronto. Ai, tá pronto já então, por que não me avisou? Minha casa tá... O nome dele é pronto, desculpa. Bem-vindo à vizinhança. Eu sou o único aqui ao redor que sabe como consertar essa merda desse caminhão. Caralho. O pronto Júnior é que tá quase pronto. Ele não tá pronto exatamente. Mas eu estou aprendendo. Isso mesmo. Eu estou ensinando o Júnior aqui como fazer essas coisas. Como fazer sua troca de óleo. Logo, nós teremos 2 mecânicos nessa velha cidade. Na verdade, eu quero ser um skatista quando eu crescer. Hahaha. Nós não dizemos coisas assim para estranhos. Por que você não pode dizer para um estranho que você é um skatista? É a censura dos skatistas? Skatistas devem morrer? Brudalin! Nossa senhora, bom nome! Tem uma casa muito legal. Você tem uma casa muito legal na montanha. Uma pena que você construiu ela em um lugar onde caem tantas pedras. Um jovem homem e sua família teve uma casa lá antes de você. Que foi esmagada... Com 14 crianças por uma pedra do tamanho de um shopping. Ok, ok, nada como, assim, morrer com 14 crianças. Nada como um genocídio de crianças por uma pedra. Ó, oh, Sr. Pickles, prequel. Bem-vindo, vizinho. Finalmente, bom te conhecer. Minha mulher está fazendo lavando a roupa enquanto o festival está na cidade. I used to go all this to the local music. Eu normalmente ficava ouvindo as músicas locais, mas agora estou preso aqui com essas merdas, essas tarefas. De qualquer jeito, minha mulher fez essa blusa pra você, como um presente. Ai, eu tenho uma blusa! Você recebeu um presente feio. Ela é uma baita de uma costureira. Essa aí vai deixar você quentinho, bem quentinho, tipo muito quente e coçando. É basicamente toda a blusa de lã, né? Ó a fangara. Você deve ser novo, você é o que tá construindo a casa, não é? Bom, você devia parar pela fogueira depois do festival, vai ser tão legal. Vai... Eu estarei fumando... Ah não, eu estarei assando minhas carnes hoje. Bom, eu não sei se é carne, mas tem gosto de carne, ok. Será que são as 14 crianças? Não sabemos. Eu estou tão animado para a fogueira hoje à noite, minha namorada está vindo, eu vou beijar ela. Um monte de pessoa vai zoar ela. Porque ela é grande e não consegue falar muito bem. Sua namorada é uma pedra. Foi ela que esmagou as 14 crianças. Eu tento explicar que é por causa da doença dela, mas ninguém me escuta. Ela nasceu com uma camada de
pelos cinzas em cima do corpo dela e uma pele escura de... Meu, o cara namora uma vaca. O cara namora uma vaca. Eu não estou brincando. Ele namora uma vaca. Ele, porque é uma... Segundo ele, a namorada dele é grande, não consegue falar bem, tem uma pele de couro e pelo cinza em volta. Ok. Ok, você namora uma vaca. É bom saber. Assim, temos os mesmos gostos parecidos, assim. Bem parecidos nossos gostos. Bom, ver uma nova face na cidade. Você parece uma pessoa amigável. Eu também posso ver que você tá sozinho. Eu sou muito bom nisso. Caralho. Pega essa criança aqui embaixo, por exemplo. O jeito que ele está andando, quase... tá, meu, muitas coisas nesse jogo. Muitas coisas... Meu Deus do céu, Fader. Ah, eu joguei meu sapato naquela árvore e agora está preso. Eu subo na árvore. Não subo na árvore, mudei de ideia. O Budayaya. Olá, vizinho. Bom ver que você está se introduzindo para todo mundo, né? Conhecendo todo mundo. Você precisa de uma comida gostosa para... É só você vir aqui. Eu estarei... eu vou ser o anfitrião do jantar dessa noite. Eu preciso te avisar. A carne é meio ruim de mastigar. Meu marido pegou um armadilho. É um crocodilo, né? E tá com trauma. Uma parada assim, ok. Vamos sentar nesse banquinho. Sentei, só pra sentar mesmo. Vai você primeiro. Eu não vou até que você vá. Não é sua escolha. Nós já jogamos a moeda. Não era uma moeda, era uma noz. Não interessa. Não interessa, tinha dois lados. Mas os dois lados eram os mesmos. Eu conseguia ver a diferença. Ah, talvez seja por isso que você ganhou. Ok. Faz sentido. Você entrou aqui, levanta. Entra na casa, não consigo. O gango. Olá, novato. Eu estou vendo essa casa de longe, ela está muito boa. Você deve estar se perguntando por que eu estou aqui sozinho, ao invés de celebrar no festival. É por causa de uma condição depois que eu adquiri depois de anos de subir montanhas. Ao oposto de ter medo de alturas, eu sou com medo de ficar no chão firme. Esse medo me manteve aqui no segundo andar da minha casa por 16 anos. A parte mais triste é que eu amaria subir montanhas, mas para fazer isso eu teria que descer para subir de novo. Já que eu estou sem esperanças, você é o único que... Ah, ele me deu uma picareta, ok, porque ele não ia usar. Ok, muito obrigado. Agora tem uma picareta e uma blusa. Quase Minecraft já. Não é possível, velho. Não tem como falar com todo mundo. Me desculpa. É muita gente, velho. Olá, bom te conhecer, blá, blá, blá. Eu jardim, e eu sou um jardineiro. Ok, felicidades. Eu não vou ficar, gente, eu não vou ficar meia hora em cada bicho, me perdoa. Já que você tá na cidade, você deve saber algo. Esse lugar tem muitos espíritos. Ok, 14 crianças mortas na minha casa e tem muitos espíritos. É um bom lugar mesmo pra se morar. Ok. Eu recebi um incenso pra ver os espíritos na fogueira hoje no festival. Mas que maravilhoso. Olá, criança. Você gosta dos pintos e dos pássaros? Bom saber. O que mais a gente tem? Olá, amigo. Pera aí. Tá, você tá voando maconha. Eu não quero. Muito obrigado. Minha experiência de brincar com caixas pequenas e metal, blá, blá, blá. Tá, ele me deu um kalimba. Eu não faço ideia do que seja isso, mas ele disse que eu tenho que fazer alguma coisa com esse kalimba na fogueira. É, infelizmente, né? Pra gente conhecer, vizinho, nossa família é a mais pobre. Uma pena. Eu sou muito cuzão. Docus III, você gosta dessa casa? É, eu vi que você construiu uma casa legal. Parabéns. E você é quem? É o Docus IV. Não, é a senhora Docus III. Não fale comigo. Eu odeio meu marido e minha vida. Eu também... Migraine, eu não sei o que é isso. Então ok, muito obrigado, adeus. Vamos embora desse lugar. Gente, eu juro que assim, eu não tô entendendo absolutamente nada desse jogo, mas vou até o final, né? Ah, tamo no festival! Oi, gente! Festival! Aê! Tô dançando aqui. Cortina, desculpa. Ok, temos músicas e muitos balões e pessoas felizes. Basicamente um evento de anime. Vambora, vamos sair daqui então. Opa, aí eu posso sentar, subir de novo. Ok, demos a volta no mundo, que aparenta.
Só falta esse cara. Oi, cavalinhos. Ah, tá, tem cavalinhos e vacas aqui. Olha que bonitinho eles. Parabéns. Você é o cara novo por aqui, né? O Laurent. É, tudo que você encontrar no mercado vem direto dessa fazenda. Nós também pegamos leite direto dessas duas lindas vacas. É claro que você precisa de uma ferramenta, né? Pra fazer qualquer coisa aqui. Já, então, por que você não pega essa? Eu tenho 1 milhão. Ok, ele me deu um machete. Eu vou assassinar todo mundo. Você nunca sabe quando você vai precisar disso. Quer dizer, há 2 horas atrás, eu tinha que cuidar de umas galinhas. Pera aí, ele matou crianças e deu pros porcos. Você tá brincando? Foi o que eu entendi. Que ele falou que tinha que cuidar de umas crianças e agora os porcos vão ter comida. Assim, assim. O jogo é todo bonitinho, é isso? Santa! Ah, não, tá, pera. Não dei a volta no mundo. Oi, estátua. Parece que todos estão rezando. Pra quem estão rezando? Seria pro... Me dá um chicletão. Esse aqui. Será que é ele? Eita. Parece que tem uma... Parece que tem alguma coisa nas palmas da mão. Parece que é um tipo de diamante ou joia de algum jeito, de algum tipo. Ok, tem algo acontecendo. Ok, o que está acontecendo? Bem-vindo, novato. Ok, peraí, deixa eu tirar o Spotify, me perdoa. Me perdoa, tem que tirar o Spotify. Ok. O chicletão tá falando comigo. Eu sinto algo em você. Algo perdido, mesmo dos seus próprios olhos. É algo que muitos poucos possuem. E entre eles, poucos menos ainda descobrem. Uma ligação entre você e o mundo que você conhece, e o mundo e os mundos distantes que existem dentro de você. Se você não viesse aqui hoje, talvez ficasse dormindo pro resto da sua existência. Abraça a ligação entre os dois mundos e você encontrará ainda mais do que a Terra Perdida. Nós estaremos esperando por você. Ah, ok, ok. Basicamente eu sou um esquizofrênico, né? É isso que aconteceu. Vamos continuar. E aí? Tá, eles estão todos rezando e nada acontece. Eu tenho que apertar S neles agora? Nada. Ok, o chicletão me disse coisas. Não tô entendendo, chicletão. O que você quis dizer com isso? Eu me pergunto quão velho esses aqui são. Eles parecem estar em todos os lugares. Tá, ele me deu um poder, né? Segundo o que ele me disse, ele me deu um poder. Mas eu não posso fazer nada. Ah, é sério, é isso? S. Ok, vamos tentar descobrir o que tá acontecendo, então. Me dá um chicletão. Será que eu vou descobrir o poder do chicletão? Ah, pera, tem mais coisa pra esquerda. Ah, tá, não. Tem uma parede gigante aqui, entendi. Vamos lá, vamos descobrir, né? A gente começou o jogo, é assim que a gente é, né? Quem sabe, sabe, né? Quem acompanha... Ah, inclusive, se você tá assistindo a live e não segue, clica no coraçãozinho aqui em cima pra seguir, pra acompanhar as lives sempre que tiver. A gente, você sabe, né? Que isso, um homem de preto aqui? Achei que era diferente, não era, tá? Bem-vindo, bem-vindo a todos vocês aqui hoje! Vamos dar uma salva de aplausos para nossos músicos! Eu quero agradecer a todos por estarem nos junto a gente nesse festival. 3 mil anos atrás, um grupo de nômades procuravam água nessas terras e encontraram um templo antigo. Construindo há muito tempo dentro das montanhas, a voz dos deuses ainda passa por dentro das paredes dos templos. Então eles continuam até hoje. Mais velhos e mais misteriosos que antes. Uma lembrança do rico passado que esses vales tinham. Então hoje, eu... Vai espirrar? Eu... Sim! Não, mentira. Amigos, tá bem? Me desculpe, mas eu tenho que terminar a minha apresentação um pouco cedo. Por favor, continue com essa celebração. Ah, e também a senhora Andrews me informou que... O último depósito de algodão doce está quase acabando, então vá lá e pegue um antes que seja tarde demais. Ok, senhor cogumelo azul, o que isso significa? Eu sei que você não deve estar entendendo o que aconteceu pra você,
mas eu consigo sentir algo desde o momento que você entrou nessa cidade. Eu sei que você foi contatado por uma estranha voz. E eu também falei com ela muitos anos atrás. Você tem se sentido um pouco diferente desde aquele momento que você falou com ele, não tem? Elas falam sobre uma ligação entre esse mundo e o deles, não fala? Deixa eu te mostrar essa ligação. Caralho, amigo. Você... Aperte o botão. Ok. Apertei. Ok, só... Tem espíritos. Você vê esses seres flutuando? Esses são os espíritos da civilização que os deuses tinham. E o... Os deuses, né, colocavam o poder deles. As coisas desse mundo nunca são exatamente claras pra gente. O que eu descobri depois de uma vida disso é que o universo é feito de vários fragmentos do passado. É difícil decifrar o significado dessas visões, já que eles são desconectados pelo tempo e espaço. Porém, eu aprendi muitas coisas sobre nosso mundo pela perspectiva deles. E agora eu acredito que é a sua vez de descobrir essas verdades. Ok, ok. Alguém está entendendo alguma coisa? Eu entendi assim, meio por cima. É o mundo dos espíritos. Obrigado, IFBR, pela inscrição, caralho! Tamo junto. Explicando meio por cima o que eu entendi aqui, basicamente, tem um templo, os deuses, né, tinha uma civilização, eu sou o escolhido pra ver essa civilização, os espíritos dela. Tem um templo dentro dessas montanhas que existiu por desde sempre. Eu acho que seria bom pra você explorar. E pegue isso, eu tenho um sentimento que você vai precisar. Recebi Buda. Eu recebi Buda. Tem Buda, agora tem Buda comigo, Buda dourado. Você vai saber quando usar. Caralho, senhor cogumelo, muito obrigado. E aí, mano, será que eu tenho que voltar pro chicletão? A minha voz é diferente, talvez seja, não sei o que é, mas depois eu vejo isso, vamos terminar isso aqui antes. Tá, eu não consigo fazer nada, né? Não é pra cá então que eu tenho que ir, o que eu tenho que fazer? Será que eu tenho que voltar para a esquerda? Ou será que eu tenho que vir pra cá? Não, ok. Nunca saberemos. Ah, é uma noite do museu? Por que eu falei do filme do Bob Esponja? Eu tô louco, velho. É a noite do museu mesmo. É com o Adam Sandler, né? Eu tô louco. Ou é o Ben Affleck? Não sei. É uma noite no museu. É que eu tenho imagem do chicletão com o Bob Esponja. Não sei porquê. Pronto, o microfone tá estourado, vocês estão loucos, tem que só baixar um pouquinho o volume. Pronto, ok, eu tenho que achar o templo nas... Ah, tá, as montanhas ficam na minha casa, eu acho. Ó, estamos indo pras montanhas agora, vamos ver. Eu tô com vontade de jogar um Sherlock Holmes, hein, acho que eu vou jogar um Sherlock Holmes depois, hein. Não tô entendendo nada, não estou entendendo absolutamente nada também. Os caras estão trabalhando na minha casa ainda. Opa! Que isso? Que isso? Caralho, que porra tá acontecendo? Os coelhos satânicos, velho! São as crianças que morreram! Eu tenho certeza que esses coelhinhos eram as crianças esmagadas. Mas, por que sempre tem que ter criança morta quando eu tô fazendo alguma coisa, velho? Sempre, sempre criança morta. O que eu fiz pra merecer isso? Ok, pássaros voando. O que irá acontecer agora? Apenas eu do futuro sei. Ok, foi só isso. Foram pássaros voando. Beleza. Desce aqui. Vamos descobrir onde a gente vai agora. Ah, se não é aquele delicioso parkour. Aquele bom e velho parkour. Opa! Tá, tem roupas aqui e tem crianças voando. O que, que é isso, essas crianças aqui do lado? Ok, temos uma velha civilização, uma civilização antiga. O que seria isso? Sobe aí, vamos meter aquele parkour. Vamos não, a gente vai... Vamos entender esse games, né, pessoal?
Vamos entender esse games. Opa, ué, não funciona. Que isso? Que? Ah, eu tô usando a foice que me deram. Nossa, é a pior foice do mundo, né? É uma foice que é 2 pixels. Vamos lá, usa a foice. Mete essa foice louca logo. Beleza? Vários alces, vários viadões. Olha minha mãe ali. Meu pai, na verdade, desculpa. Tem esse coelhinho que fica fugindo de mim. Será que ele é o meu espírito do futuro? Será que ele é o espírito de uma criança? Será que é a Chloe do Life is Strange? Nunca saberemos. Que isso? Eu vou me jogar do penhasco? O que eu vou fazer aqui? Ok. Ô, louco! Me julguei mesmo! Eu tô completamente fora de mim. Vamos lá, quebra mais trigo. Vamos lá. Ó, o Alce viadão fugindo de mim. Eu não acho que o jogo seja uma bosta, gente. Só porque ele não é cheio de ação, sabe? Não achem isso. Não acho que o jogo é uma bosta. Não falar uma bosta de jogo. É só um jogo diferente. É um jogo, né? Apreciem coisas. As pessoas têm que apreciar mais coisas diferentes na vida dela, né? Mais pureza. Olha só, esse jogo é um bonitinho. Olha aí. Temos um negro embaixo da árvore. O que ele tem a nos dizer? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. São 12 pássaros. São 12 pássaros. Ou são mais. Ou são 14, não sei. Se forem 14, são as crianças, né? Ou se não forem, eu não sei. Viajante. Tem sido uma longa jornada, meu amigo. Mas tá quase lá. O templo é logo à frente. Eu finalmente vou entrar nele. Se você não sabe, o templo é tão velho que ele predata ainda as antigas civilizações. Que costumavam morar aqui. Não tem nenhuma lembrança de quão velho esse mundo realmente é. Mas algumas pessoas dizem que é centenas de milhares de anos. Falando que... Ok, tá. O mais estranho é que quase todos os textos antigos falam diante da civilização. Falam sobre ver espíritos e de interferências divinas. Dizem que ninguém nos tempos recentes conseguiu explorar o tempo sem desaparecer, ok? Eu acho que tem um monte de... Acho que isso é um monte de merda. Então eu vou entrar e vou descobrir realmente o que é esse lugar. O quê? Talvez eu ache alguns fantasmas, hahaha. Vamos ver então. Eu vi que tinha uma coisa aqui atrás, né, que eu não vi. Eu não olhei. Aqui. Ah, era uma civilização antiga, beleza. É um festival, né? Os caras assando um porcão, cantando na fogueira, se masturbando. É tudo uma civilização normal mesmo. Ao que aparenta, agora vamos entrar no templo e descobrir qual é a verdade desse mundo. Vamos juntos, meus amigos. Vamos descobrir essa parada. Essa parada. Ok. Ok. O que que tá acontecendo? Ah, não. Tá. São corvos. Ok. São quantos corvos? Só pra gente ter uma noção. São 8 corvos. Ok. O que que a gente tem aqui? Puhan! Se ao menos eu pudesse entrar aqui com você todo dia, meu amor. Se ao menos nosso pai não fosse o Li... Pera aí. São irmãos e eles... Ô, caralho. Aí temos outro aí em sexto já. Ah, não. Seu pai, tá. Se ao menos seu pai não fosse o líder do exército de rebelião e caralho, tá. Que está ameaçando derrubar o império do meu pai. Meu Deus. Por que nós tínhamos que ser tão... tão Star-Cross, tipo, muito extremos opostos. Condenados a passar o resto das nossas vidas lutando apenas para ficar juntos. Escute, minha querida Grundalin. Se o nosso amor não florescer nessa vida, talvez em outra. Por quê? O que você quer dizer com isso? Bom, sabe o que a sua mãe fica dizendo sobre o veneno? Ah, é Romeu e Julieta essa porra. Entendi. Ah, mas sua mãe tem veneno, ok. Eles querem se matar. Basicamente, Romeu e Julieta aqui, presenciamos, né? Avatar a linda de porra. que é isso? É uma concha gigante? Ah, era um pintão, era um pássaro gigante.
E tinha um cara montando ele. Eu não consigo mexer enquanto tá nos espíritos, só pra deixar claro. Qual o objetivo desse jogo? Eu não sei, não faço ideia qual seria o objetivo desse jogo. Mas vamos descobrir juntos. Vamos explorar, acho que é mais... Opa. Estamos chegando no templo. Quanto corvo, porra! Ah, olha aí a picareta que a gente pegou. Agora podemos usar a picareta. Ah, tudo faz sentido agora. O que será que temos aqui? Gastei 20 reais nesse jogo. Quero coisas boas. Não quero apenas quebrar picaretas e quebrar matos. Quero saber se vale a pena meus mesmos 20 reais. Ok, vamos quebrar. Você não podia dar a volta nessa pedra? Você precisa quebrar ela? Eu não entendi. Por que você não consegue andar em trigo também? Ele tem alguns problemas de movimento, eu acho. Ah, peraí. Tinha como usar aquele T aqui? Eu não prestei atenção. Não, tá. Ok, temos um espírito. Caralho, cu! Que susto! Tá, temos um espírito aqui. Eu acho que é isso. Melhor olhar ao redor antes que fique tarde. Ok. Vamos entrar no templo. Opa. Eita. Várias pessoas chegando. O que caralho é esse lugar? Eu não sei. Parece que está por aqui faz muito tempo. Parece que é algum tipo de templo. Eu não sei. Você quer saber, caras? Eu acho que é uma franquia. Eu juro que eu vi uma dessas numa montanha uns dias atrás. Ah, cala a boca. É, sai daqui, Jerry, você é cego como um morcego. Eu não tive coração de dizer isso, mas aquela praia de nudez que nós passamos pela semana passada era apenas um monte de focas. O quê? Mas e aquela garota linda que eu falei por horas? Ok, ok, o que aconteceu aqui? O cara falou com uma foca achando que era uma mulher. Olha aí. Temos várias estatuazinhas daquelas que a gente viu. O nome do jogo é Cora mesmo, tá no título. Quer saber, caras? Dublagem de 1976. Que isso? Ah, tá. Ele sobe... O cara sobe a escada com a coluna reta. Que isso? Caiu um pedrão. Será que eu vou ver? Ah, foda-se os pedrões. Foda-se os pedrões. Vamos continuar andando. Vamos ver o que temos aqui. Temos uma estátua brilhante. Eita. Que isso que eu fiz? Ah, eu botei um incenso. Eu taquei o incenso aquele que eu tinha. Ok. Ok, temos um fogo aqui. Temos um fogo voador, basicamente. É isso que a gente tem. Interessante saber. Tem espinhos ali atrás? Que porra é essa? Ah não, são pessoas. São pessoas, e aí tem... Ah, entendi. São pessoas sentadas, e aí tem um tipo de bispo, um mago, sei lá, um padre alto, um high priest, né, sei lá o que é. Fazendo uma apresentação com fogo na cabeça dele. Basicamente, né, igreja evangélica aqui. A gente vai subir... Opa, a gente consegue destruir isso. Opa! Ah não, tá, achei que tinha algum secret. Estamos chegando em algum lugar. Que isso? Tinha um cabeção aqui. Era a cabeça de quê? Eu quero ver essa estátua na época que ela foi feita. Não tem como ver, ok. Ok, tem o imperador. A imperatriz, tá dizendo aqui na achievement. Ela tá sendo carregada pelos vários escravinhos dela. Beleza. Pra quem não sabe o que é imperatriz, é tipo um youtuber antes de Cristo. Brincadeira. Depois de Cristo também. Vamos lá. Ok, o que? Caralho, que susto! Ok, não, tamo bem. Aonde estamos indo? Aonde... Opa, mais um espírito. Caralho, Magneto, não faz isso! Ok? Chegamos numa porta. A pergunta que esse jogo que eu tenho, né?
O nome do jogo é Cora, né? Que hora? Que hora que vai acontecer alguma coisa? Voz misteriosa. Parece que você tem a visão. Apenas aqueles que podem olhar pela divisão podem sentir minha presença. E já que você se aventurou fora da cidade dos homens, atravessou o vale e entrou nos corredores esquecidos, essa porta se abrirá. Eu tô interpretando o tremor, tá? Porque tá tremendo. Aí eu tô interpretando. Isso chama imersão. Imersão. É importante pros jogos. E aí? Pra onde nós vamos? Como... Quem ligou essas velas? Como essas velas estão ligadas desde essa época? Que isso? Ok, alienígenas, não tem mais dúvidas. Ok, cara, ok, no, ok. Magneto, RIP. O que? Rest in peace. O que é isso? Magneto, o que você tá fazendo aqui? Como que eu subo? Eu quero muito pegar isso. Ah, é aquele pássaro gigante que tava esculpindo, eu acho. Por que que o Magneto... Magneto... Por que que o Magneto tava ali? Ok. Eu tô indo... É uma civilização antiga e eu fui escolhido e posso ir. Os dois passarinhos. Será que eram 12 pássaros e esses são dos outros dois que faltavam? Aí dão 14 crianças que foram esmagadas por uma pedra. Ok, cheguei numa torre de metal. E aí eu vou ligar o incenso aqui. Ok, liguei o incenso, eu acho. Ok, ok. Eu não sei o que está acontecendo mais. Eu não sei o que está acontecendo mais. Caralho, eu tô tremendo muito. Fui jogado pra longe. O vento levou. Que isso? Eu posso voltar ou o vento me leva? O que tá acontecendo? Ah tá, o vento me leva. Ok. Tá. Nunca mais posso voltar pra minha casa, o que aparenta, né? Construir uma casa na montanha à toa. Uma estátua jogada no chão. Seria o reino... Porque, pelo que falou, né? Tem uma imperatriz e um cara com uma rebelião. Então, pelo jeito, a rebelião se revoltou contra a imperatriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá, tem 12 pássaros. Sempre 12 pássaros nos seguindo. Nossa, parece uma pessoa isso aqui, né? Tem um olhinho e tal. Quebra a pedrinha. Só eu acho muito estranho. Essa estátua é muito estranha. Ai, como que esse cara tá aqui? Ele tava lá atrás. Eu não sei o que todo mundo tá falando. Quer dizer, esse lugar era velho, com certeza. Mas eu não vi nenhum fantasma. E olha, metade do tempo se foi, tudo destruído. Eu quase morri com um pedaço de pedra caindo na minha cabeça. Passou logo por ela. Acho que é bem alto aqui. Aliás, eu vi algumas escrituras antigas nas paredes que a gente falou. Que falava alguma coisa sobre um buraco. Alguma coisa sobre sacrifícios humanos. Não é muito minha área, né? Mas eu vou checar. Amigo, não faça isso. Não faça isso. Foi isso que Hitler disse pros judeus. E não deu certo. Sobe a escadinha. Sobe a escadinha. Liga o incenso. Tá, a estátua não me comeu. Tá tudo certo. Não tem nada secreto. Vamos subir. Tinha um T? Eu não vi. Vou voltar. Muito obrigado, chat, por me avisar. Não é muito minha área, mas eu vou testar. Hitler, 1940. Eu vou voltar, gente. Eu não tinha visto. Muito obrigado por me avisar. Aqui, boa. Ô, louco! Ah, era um teatro! Muralha da China! Parece a Muralha da China isso pra mim. Ok, teve um teatro rolando. Era uma orquestra, uma peça de... Ok, de alguma coisa.
O jogo é Korra. É quase a lenda do Avatar. Só pra, né? Porque minha câmera é uma merda, vocês sabem. Ok, estão subindo. Meu, essas estátuas... Opa! Ah, são pessoas escalando aqui. Elas escalaram pra fazer uma escada depois. Faz sentido, tudo bem. Seria aquele cara, aquele cara que tem medo do chão, um desses homens que escalou? Vamos ver. Ok, eles... tinha uma ponte enorme aqui, na real. Uma baita de uma ponte! Uma puta ponte! Diria eu, né? Magneto está ali, o Magneto está me esperando. Magneto, caso alguém não saiba, é esse homem aqui, né? Que é quase o Magneto, na verdade. O que a gente... Caralho! Meu, eu toda vez... Eu não vou nem falar. O que é estranho? Essa ponte tava quebrada, né? Nossa, tá virando um filme de terror essa porra. Esses bichos são muito bizarros, pelo amor de Deus. Esses bichos são horríveis de... Opa. Ok, o executor, o carrasco. Ok, só... Ok, Nossa Alteza. Pode prosseguir. Que isso? Só jogou o cara no buraco, meu! Tadinho do carinha, meu! Carlinhos, eu vou te salvar, Carlinhos, mesmo que isso tenha acontecido há milênios atrás. Carlinhos, onde você tá? Nossa, a Imperatriz era uma cuzona, né, meu? Quando ele der... Opa! Carlinhos, não! Carlinhos, porra! Volta aqui, Carlinhos, eu tô descendo. Meu Deus, Carlinhos, você tá brilhando. Ah não, esse é o sol, né, lá de cima. Opa. Carlinhos, eu vou te segurar, não. Mano, o que que é isso? Nossa, o corpo do Carlinhos. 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 Não. Céu triste pro Carlinhos, por favor. Que isso? Tá. Temos uma estatueta. Vamos ligar mais um incenso? Só se for agora. Estamos ao vivo, sim, senhor Imitsu. Ok. Caralho! Que tá acontecendo? Nossa, achei que era um dragão! Que susto, tá? Caiu um meteoro, basicamente. Só isso, né? Caiu só um pedaço da caverna que é maior que a minha casa. Tudo bem. Você é o Carlinhos! O Magneto é o Carlinhos! Meu Deus! Maior plot twist da minha vida! O Magneto é o Carlinhos! Minha vida mudou. Eu não vou mentir. Minha vida é outra agora. Caralho! Esse tempo todo era o Carlinhos. Será que era o Carlinhos falando comigo esse tempo todo? Nossa, tá um barulho meio estranho. Vocês estão ouvindo. Uma voz misteriosa. Parece que você possui a visão. Apenas aqueles que podem olhar pela divisão podem presenciar meu sentimento. E já que você tem a... Você tem o chão em que... Já que você viu o chão onde um grande santuário uma vez esteve profundo na profundeza da escuridão do submundo, caralho, essa porta será abrirada. Será... Eu não consigo falar, me desculpa. Ok. Podia abrir um pouco mais. Ai, nossa, desculpa, esqueci de tirar a minha. Foi mal. Muitos morcegos. Como eles viviam ali dentro? Como eles se alimentavam? Se estava milênios fechada essa porta. Na real, não nega. Carlinhos, eu tô indo. Eu vou pular, Carlinhos, eu sou louco. Carlinhos, eu tô chegando.
Eu vou te dar um abraço. Carlinhos. Carlinhos, não me assusta. Mano, Carlinhos é um filho da puta, né, velho? Será que ele é realmente o Carlinhos? Ou será que é só uma ilusão? Será que é só uma mentira? Opa. Ok. Vacas voando. É nada como um dia mesmo. Um dia comum da minha vida. Vamos continuar, né? Não vamos deixar o Carlinhos pra trás. Será que aqui é a caverna do Batman, porra? Carlinhos, volte pra mim. Eu sei quem você é. Não sinta medo. Não se... Né? Fique assim, né? Tão assim. Carlinhos, volte pra mim, Carlinhos. Meu Deus. E agora? Ah, tá. Eu achei que eles iam me ferir. Não, tá tudo bem. Pelo jeito, eu sou imune a morcegos. Seria eu? Será que essa é a história do Batman? Que hora que eu viro o Batman? Essa é a história do jogo. Que hora que ele vira o Batman? Meu, ele é o Batman. Por isso que ele é pintado de preto. Porque ele é o Batman, porra! Meu, descobri. Nossa, não, tá descoberto, desculpa. Revelei o jogo. É o Batman. Eu não sei sobre você, mas eu... Mas eu acho que toda... essa é a minha voz do Batman, claramente eu posso ser dublador. Eu acho que toda essa descida foi meio assustadora. Com os esqueletos e os morcegos e todas essas coisas. Eu apenas virei e voltei para a superfície. Mas depois de andar por essas cavernas um pouco, eu, na verdade, sinto um pouco de paz sobre mim. Porque eu sou o Batman. O ar é legal e frio aqui embaixo. É bom e frio. Talvez tenha um lago à frente, onde eu vou fazer minha Batcaverna. O som dos morcegos, meio que você fica acostumado depois. Parece até que eles estão cantando algo. Sim, eles estão cantando a música do Batman. É, talvez seja um bom lugar pra ficar um lugar sozinho. Meu, é o Batman! Eu não... Eu estou um pouco hesitante de nadar no lago. Quem sabe que criaturas feias estão embaixo daquelas águas? Não sei, Batman. Vou ver isso pra você agora. Porque eu sou o Robin. Ou será que eu sou o Coringa? Será que essa é a origem do Coringa? Nossa! Ah, tá! É um simples lago com cristais infinitos. Olha a Imperatriz indo embora. Pau no cu da Imperatriz. Eu me pergunto o que fez esse homem... Eu assim, se isso tivesse acontecido comigo, eu não iria, né, pular num lago que eu não conheço. Até porque eu não sei nadar, eu ia morrer afogado. Mas não veio ao caso. Ele nada mais rápido do que ele anda. É o Michael Phelps aqui. Temos o Michael Phelps. Que isso? Nossa, eu sei o nome desse bicho. É tipo um unicórnio de foca. Eu esqueci o nome dele. Mas ok, passei. Será que ele me mata? Será que esse espinho me mata se eu não subir a tempo? Não quero testar. Tudo bem. Liga o incenso. Vamos continuar nadando. Vamos ver. Narval, exatamente. Boa, gente. Não façam bulo comigo, porque eu não sei nadar. Opa. Servo. Como nós vamos passar com esse barco por essa parede, sua alteza? Nós não vemos, seu tolo. Nós vemos nadar. Talvez nós conseguiremos achar outra rota. Nós não iremos em nenhum lugar além dessa parede. A porta é logo do outro lado, eu consigo sentir isso. Pegue os suprimentos e botem eles numa mochila. Nós vamos viajar a pé daqui pra frente. Ok, senhora Imperatriz Cuzona. Opa. Ah, não, tá bom já. Carlos, eu tô te vendo no escuro. Você não se esconde de mim, Carlos. Não me assusta, Carlos. Carlos, você ligou a luz. Era você que tava ligando aquelas velas. Tá, mano, é um plot twist atrás do outro esse jogo. Que jogo incrível. Incrível. Carlos, fala comigo. Então você chegou e passou
por todos os fragmentos do templo. O tempo, há muito tempo passado. E sabe, e agora, esse lugar onde você está fica à borda entre essa dimensão e a outra, muito tempo esquecida. Escondida daqueles, sem a visão, e selada daqueles sem a chave. Essa terra esquecida é o segredo dos deuses. Porém, parece que você tem a chave. Eu tenho a chave? Caralho, Nilce! Olha, a estatuazinha que ele me deu. Como a chave destrava a porta para o mundo exterior. O caminho para a área esquecida agora está aberto e chama pelos seus passos. Obrigado, Carlinhos. Eu sempre soube que você era um cara legal, Carlinhos. Eita, era um amigo imaginário, Carlinhos, segundo a achievement que eu acabei de ganhar aqui. Vamos continuar. Carlinhos, eu sei que você tá aí, eu estou te vendo aí na ponta, Carlinhos, não me minta, não me faça de... Carlinhos, não faça nada de errado, Carlinhos, eu estou indo para um lugar perigoso. Eu confio em você, Carlinhos. Tô nervoso, o que será que vai acontecer? Caralho, Carlinhos! Você podia, né, fazer uma ponte inteira. Eu preciso ficar pulando? É muito mais prático fazer uma ponte inteira do que um monte de poste pra eu ficar pulando. É o quê? É o teste do parkour? É o Ezio Auditore que só passa aqui, né? Acho que a física não permite coisas voarem, Carlinhos. Mas acho que você voa também. Aí não... Ah, que você é o Magneto também. Tem que considerar isso. Magneto versus Batman. Versus eu. Eu não sei quem eu sou. Talvez seja o Robin, talvez seja o Coringa. Não sabemos quem somos nós ainda. O que a gente sabe é que é a história de origem de algum herói. Meu Deus, Carlinhos! Meu Deus, você não pode fazer uma ponte decente? Esse pulo me lembra muito... Prince of Persia, o primeiro, do cabelinho azul. Que ninguém conhece, mas se você pesquisar no Google, você vai ver. Prince of Persia NES, procura, que você vai ver. Basicamente, o pulo é bem... Carlinhos, onde estou indo? O que são essas marcas na parede? É o símbolo do Witcher 3 e do Batman. Meu, o morcego do Batman! Se esse aqui não é o morcego do Batman, eu não sei o que é, velho. Caralho, todos os heróis da Batman e da DC... Da Batman, da Marvel e da DC. Ou não. Ou é um alienígena mesmo. Uma gosma gigante que tem olhos fechados dormindo. Tá dormindo, né? É, tá dormindo. É um alienígena dormindo. É basicamente o que a gente tem aqui. Onde esse jogo está indo parar? Que isso? O que eu tô fazendo? Por que começou uma música? Que? Ah, eu toquei aquele instrumento. Ok. Oh, meu Deus! Eu devo ter dormido por um minuto. Aquela música que você acabou de tocar é familiar. De qualquer jeito, desculpe se eu estava no seu caminho. Eu tenho certeza que é algo que eu devia estar fazendo. Que tem algo. Foi um prazer te conhecer. O quê? Ok? Ok? Quem sou eu pra julgar, né, as coisas que esse... Tá bom? Vamos só aceitar e continuar, né? Star Wars. Estamos no outro planeta. Agora eu sou Jesus. Agora eu não sei o que tá acontecendo. Eu virei Jesus. Eu sou Jesus. Eu ando nas águas. Qual será o próximo passo? Qual será o próximo passo desse jogo? Eu não sei mais. O que é isso? O que é isso aqui? Eu não sei mais o que tá acontecendo. As crianças morrem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá, sempre 12 pássaros, os mesmos 12 pássaros. Eu quero muito saber qual que é a moral de ter 14 crianças mortas na casa, lá no começo. Opa. Sobe aqui. O que é isso? Opa. Tem o Naruto! O Naruto e o Sasuke! São dois ninjas! Meu, que isso, velho? Tá rolando uma luta ninja! Eu não tô entendendo mais nada. Virou Dragon Ball,
Eu não sei o que tá acontecendo. Tem caranguejo alienígena, tem Dragon Ball, tem o Magneto, tem o Batman. Eu não... Gente, me perdoa. Acho que eu perdi um pouco a linha desse jogo aqui. Acho que eu não tô entendendo muito bem. Se eu voltar aqui, eu vejo os ninjas? Eu vejo os ninjas. Pera aí, não, são mais ninjas. Agora a MP... O servo. Eu não acredito, esse lugar é real! Eu achei que era apenas uma lenda. É claro que esse lugar é real, seu idiota! Eu passei minha vida inteira tentando achar a porta e eu finalmente estou aqui! Então, quão longe a gente tem que ir? Essa... O bagulho tá pesado, ele tá pesado no... Para de reclamar! A gente acabou de entrar nesse mundo. De acordo com as lendas, nós temos muito tempo pra ir ainda. Nossa, essa é... Bah, que triste. Que triste ser um desses servos, hein? Não gostaria, não gostaria. Eu acho que eu tenho que descer, ir por baixo, acender aquele incenso e voltar. Vamos fazer isso, só pra garantir. Vamos lá, né? Tem que esperar, fazer o quê? Se a gente quer zerar 100%, tem que fazer 100%. Que é assim que eu sou, né, pessoal? Se é o Binho Gamers, é o cara que vai até o final. Não importa o que aconteça, a não ser que eu morra. Aí não posso ir até o final mesmo. Liga o incenso. Pronto, incenso ligado. Vamos embora. Tô indo, Carlinhos. Me desculpa. Eu descer. Nada mais gostoso que uma garrafa vazia, né? Boa noite, Cal. Bom cagão. Qual é o nome do jogo? Tá no título. É Cora. Cora. É que hora? Não vou negar. Tá interessante mesmo. Carlinhos, estou chegando. Carlinhos, me espere. Não vá embora sem mim. E aí, Carlinhos, o que temos aqui nessa montanha? Porque onde você quer me levar, Carlinhos? Magneto, ou seja, seu nome. Que isso, velho? Tá, tem uma criatura que tem uma lâmpada na bunda. E é isso aí. Existe essa criatura, morava aqui. A gente tá em outro planeta, né? Outra dimensão, basicamente. Como que o Batman tá aqui? Como ele me passa sempre? Uau. Quem diria que um lugar assim existiria? Tenho muita mitologia baseada nessas terras perdidas, sabe? Eu cresci ouvindo sobre contos de uma imperatriz do mal que tentava dominar esse lugar. Nós sempre pensávamos que era folclore, mas agora estou tendo segundos pensamentos. É, quem sabe que existe, né? Porque existe. Não importa quem aparecer aqui, deve estar muito morto agora. Talvez nós finalmente encontraremos alguns fantasmas. É pra isso que eu vim aqui. Ok, Batman. Ok. Carlinhos, o que temos aqui? De novo, ruído estranho. Parece que você tem a visão. Apenas aqueles podem ser visão, blá, blá. E já que você atravessou a fronteira dessa terra e você está sentado, colocando... Olha aí! Colocando luz nas horizontes... Tem um horizonte estranho essa porta. Tá, pelo jeito, por eu ter ligado os incensos, eu posso abrir essa porta, senão eu teria que voltar a ligar tudo. Tem que interagir, né? Imersão nos games, pessoal. É isso que é. Realidade virtual, mesmo sem realidade virtual. É assim que é um gamer de verdade. Um monte de pássaro morto, essa porra? Ah, não, tá. Eles são vivos, ainda bem. Meu Deus do céu, eu já ia ficar caralho. Carlinhos, o que temos aqui? Onde você tá me levando, Carlinhos? Tinha um templo aqui. Ao que aparenta, o cara soltou um pote no chão, alguma coisa assim. Ok. Ele plantou uma parada. Ok, temos uma ponte.
atravessar essa ponte. Carlinhos, o que você tem para nos reservar, Carlinhos? Opa! Ah, não! Agora tem a porra de uma moeba gigante no bagulho. Ok, vai, toca a música da moeba. Como que eu passo? Eu não consigo andar! E agora? Será que eu não fiz alguma coisa que eu precisava ter feito? Opa! Amor é pá! Nana! Oi, Amoeba, tudo bem? Nossa, eu realmente estava cansado. E cara, minha cabeça dói. Eu vou ser honesto, eu não realmente sei como eu vim parar aqui. E eu definitivamente não estou ficando. Eu também tenho que tomar umas aspirinas. Musiquinha legal que você acabou de tocar. Me lembra de alguma coisa. Até mais. Ok, senhora Amoeba. Tchau. Tchau. Ok. Ok. Caso você não esteja entendendo a história do jogo, eu vou explicar o que está acontecendo. Basicamente eu, né? Eu não sei quem eu sou ainda, a gente vai descobrir. Eu estou indo no templo do Batman encontrar a Imperatriz morta. E esse aí é o Magneto, que é o Carlinhos que morreu, é um fantasma. Na real, eu não sei mais se ele é o Carlinhos. Eu acho que ele é. Talvez ele não seja o Carlinhos. Talvez ele tenha me enganado esse tempo todo. Eu não consigo acender esse isqueiro, esse incenso. Caralho! Tem um congestionamento aqui de espíritos. Ah, é um cemitério. É um puta de um cemitério aqui atrás. Eu consigo ir pra esquerda? Ah, eu consegui ir pra esquerda. Aí eu acendo o incenso aqui, ó. Vamos lá. Olha, uma caverna. Que interessante. Uma caverna toda verde. Onde está me levando, Carlinhos? Ah, não, Carlinhos, tem que cortar o mato. Por que que eu não consigo andar no mato? Que tipo de pessoa é essa que não consegue andar na porra do mato? Vamos lá. Bonitinha essa área, bonitinha. Não, o jogo em geral é bem bonito, na real, né? Não vamos mentir, né? É bem bonitinho, achei bem maneiro. Até agora, não acho que tenha valido meus 20 reais, não. Né? Podia ter comprado um hambúrguer com esses 20 reais. Mas vamos ver. Vamos ver o que nos aguarda. Carlinhos, onde... Seria essa a praia de nudez? Que comentaram mais cedo no jogo? Ou não? Temos um esquilo gigante aqui! Por que não? E o Carlinhos esperando a gente no final. Vamos lá. Ah, passei um T. Desculpa. Eu perdi o T. Eu vou voltar e ver o T. Estou esperando, né? Vamos voltar. Me perdoa, pessoal. Muito obrigado por me avisar que eu perdi o T. Agora eu posso voltar. Enquanto eu volto, eu vou pedir minha janta já. Olha só. 2 em 1. Aqui. Essa é a música mais triste do mundo. Essa é a música mais triste do mundo. Ok. Ganhei um achievement ao menos. Muito bom. Vamos lá.
Enquanto isso, eu tô vendo o que eu peço aqui de comida. Quero um hambúrguer hoje, eu tô louco hoje. Hoje eu tô louco, eu tô louco, eu tô fora de mim. Eu tô completamente insano. Ok, temos... Ok, quebra com a picaretinha. Já pensou se eu não tivesse pego a picareta? Eu ia tá fudido nesse jogo. Nossa, já tem que voltar tudo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... Oh, pera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tem 13 pássaros, eu contei errado. Vamos ver aonde esse jogo nos leva. Ok, temos uma corda que sobe muito, Carlinhos. Você quer que eu suba nela, Carlinhos? Ou você quer que eu vá até você, Carlinhos? E agora, Carlinhos? Eu vou subir nela. E aí depois eu volto pra você, pode ser? Vamos lá. Olha aí, ó. Eu sabia. Eu imaginei que tivesse um incenso aqui em cima. Basicamente, o que eu acho é... O jogo deve ter dois finais. Um deles eu ligando os incensos e o outro não. Eu acho que eu quero fazer o bom, né? Eu quero fazer eu ligando todos os incensos. Vamos ver o que acontece. Vamos ver se faz sentido alguma coisa no final. Mas o que... Só explicando o que está acontecendo. O que eu entendi por cima. Basicamente, eu fui escolhido pelos deuses, né? Que no caso, o deus acho que é o Carlinhos. Ou não. Pra poder ver os fragmentos do passado. E aí eu tô seguindo... Uma jornada de uma imperatriz que há muitos anos entrou nesse lugar e queria explorar. Olha aqui ela, ó. Nós temos que ir para algo, um lugar mais alto antes que anoiteça. Se nós não fizermos isso, as bestas do deserto vão atacar um por um enquanto vocês dormem. E eu preciso que vocês carreguem nossas coisas. E nós, então nós não podemos fazer isso acontecer. Deixar isso acontecer. Você pega essa corda e suba nessa montanha, nessa pedra. Quando você chegar no topo, tenha certeza que está seguro e atire pra gente poder subir. Sim, sua alteza. Tadinho, porra. Nós estaremos dormindo lá em cima hoje. Ok. Coitado do Joninhas. Eita, porra. O que eu tô fazendo? Tem uma criatura aqui! Só mandando a batidona. Quem que vai aparecer aqui? Que isso, caralho? Ok! Ok! Eia. Oh, tá bom. Por que você me acordou do meu sono? Eu não sei como eu dublo um pau. Eu não ouvi essa melodia em anos. Eu achei que poderia ser importante. Agora vai me levar anos pra voltar a dormir. Se você precisar de algo, você podia ter só caminhado em volta de mim. Tchau, pauzão. Eu vou ver o T, gente. Me perdoa. Acho que não era um T. Acho que era um monstro. Acho que... Não sei, eu não sei onde tinha um T, gente. Vocês estão loucos. Só se fosse esse. Seria isso aqui, né? Ah, tá. O T era do bicho. Não, mas era pra eu ver o pauzão mole. Não, tá. Relaxa. Vamos continuar, então. Que isso? Nossa, que bonito esse lugar na real, Batman. Oi, Batman. Você não vai acreditar, mas eu consegui escapar de um encontro de uma dessas bestas do deserto. Eu me escondi atrás daquela pedra, atrás de uma pedra antes que ela me visse. Eita, carai. Quer dizer, eu não estava com medo nem nada, porque eu sou Batman. Mas teria sido muito conveniente ter que lutar com uma delas, porque eu sou Batman. Apesar dessa experiência, eu estou realmente gostando desse lugar. Acho que eu posso ficar um pouquinho aqui, um pouco mais aqui. E viver como um cowboy, andando pela natureza, vivendo das frutas, fazendo amizade com as criaturas. Eu provavelmente vou ficar no deserto agora.
Ok, Batman, que decisão, né? Louca pra se tomar. De repente eu quero viver no deserto, sozinho, com os animais. Mas ele é o Batman, ele pode. E aí, Carlinhos? Você tá me levando pra onde? Você tá me levando pra terra do... pra terra dos unicórnios? É isso? É aqui que você tá me levando? O que é isso, Carlinhos? Por que que a areia aqui tem formato, tem arco-íris, hein? Essa aqui, por acaso, é a montanha LGBT, Carlinhos? Essa aqui é a montanha dos gays? É a montanha do de todas as pessoas que... Carlinhos, o que que é isso? Ok, o que tá acontecendo? Temos aqui uma ponte. Será que eu vou pular? Eu pulo, eu sou louco, porra. Faço tudo pelo Carlinhos. Será que esse é um teste, Carlinhos, pra ver se eu sou gay? Ok, os espíritos gostam dessas estátuas. Interessante. Bom saber disso, Carlinhos. Agora a pergunta, Carlinhos, é: o que você quer? Por que você tá me levando pro Vale dos Homossexuais, Carlinhos? Deixa eu subir aqui, Carlinhos, e ligar esse incenso, né? O que nos espera nessa jornada? Sobe aqui, liga o incenso. Desce. Desce. Carlinhos, você vai me devolver os 20 reais, Carlinhos? Na real, tô achando uma boa jornada esse jogo. É bonito. Acho que compensa 20 reais, assim, não é? Né? Não é tanto. Pelo trabalho. Mas assim, acho que podia ter mais coisa, né? Vamos ver. Que isso? Tem um elefantão fudido. Eu já vi o T, gente. Ok, vamos ver pra esquerda, nada. Opa. Ah, isso aqui era embaixo d'água. Interessante, é um mar que secou. Olha aí, Carlinhos, tá me levando em lugares inacreditáveis, Carlinhos. Meu, estamos aqui no Vale dos Dinossauros. Eu tô voltando no tempo? O que tá acontecendo nesse jogo? Carlinhos, estou chegando, Carlinhos. Não se preocupe. Carlinhos, me explica alguma coisa, por favor. Não tô entendendo mais nada. Por que que tem dinossauros aqui, Carlinhos? Vamos lá, né, Carlinhos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13. Tem 13 pássaros. Quem é o quarto, o 14º pássaro? Sou eu. Eu sou... Ah, olha aí! Olha aí! Se são 13 pássaros e falta um, e eu sou todo branco igual aos pássaros, e eu quero fazer uma casa na montanha, mas é estranho que eu interagir com as pessoas, né? Mas será que eu tô indo pro paraíso e eu sou uma criança morta? Será que eu sou uma criança morta? Olha aí. Vamos ver. O que você tem a me dizer, porta espiritual gigante? Carlinhos. Parece que você tem a visão. Blá, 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 blá. É, apenas aqueles que caminharam pelas gramas e pelas areias podem entrar. E depois das tumbas e dos bagulhos dos deuses, a porta se abrirá. Ok. Carlinhos, aonde isso vai parar, Carlinhos? Eu tô só curtindo, né? Tem hipopótamos agora. Será que eu tenho que andar, pular nos hipopótamos e eles me ajudam? Será que os hipopótamos são meus amiguinhos? Oi, hipopótamos. Nossa, tinha uma cidade inteira aqui atrás! Carlinhos. O que você quer me dizer com isso, Carlinhos? Você morava aqui, Carlinhos? Quem morava aqui, Carlinhos?
Nossa, tem que dar a volta inteira, Carlinhos. Vamos lá, né? Vamos pulando. Acho que esse é o jogo menos jogo do mundo. É segurar pro lado. É só isso que eu faço. E eu aperto espaço quando precisa. Mas vamos ver, né? Se o cara teve o trabalho de fazer uma arte bonitinha dessas, vamos ver o que ele pretendia. Caralho, Carlinhos. Ah, não, tá. Eu não tinha visto. Desce. Olha isso. Quando eu desço, eu viro um sino. Ele se transforma num sino quando ele desce. Vamos ligar esse incenso. Ligou. Não aconteceu nada. Carlinhos do céu. Se não valer a pena, Carlinhos. Eu vou ficar tão bolado com você, Carlinhos. Isso é uma decepção, Carlinhos. De que não tem tamanho. Não vai ter tamanho a minha decepção com você, Carlinhos. Podia ser um pouco mais rápido, né? Podia ser um pouquinho mais rápido. É muito chato isso. Mas eu entendo, né? Uma jornada árdua. Não é pra ser divertido, é pra mostrar a dificuldade de esperar a animação acontecer. Caralho, Carlinhos agora é o Homem-Aranha também, não sei se vocês viram. Eu sou o Homem-Aranha! Eu sou o Homem-Aranha, tá explicado, caralho! Tudo faz sentido agora, eu sou a porra do Homem-Aranha, é um teste pra eu entrar na Marvel, da DC, eu não sei. Magneto é da Marvel, né, mas o Homem-Aranha é da Marvel e o Batman é da DC. É um grande crossover, no fim das contas. É tudo um grande crossover. Mais um bicho. Mais um bicho. O Carlinhos é ele, não sou eu. Eu confundi, pessoal. O que é isso? Uma cenoura gigante. É um bicho! Olá! Me desculpe por ficar no seu caminho. Eu estaria voando por dias. Eu estive voando por dias e não podia continuar. Eu estava tão cansado. Eu achei o primeiro lugar grande para eu poder botar minha bunda. E eu apenas desci aqui. Mas nossa, estou ótimo agora. Especialmente depois dessa musiquinha que você tocou. Essa música é uma clássica. Bom, melhor ir embora. Muito obrigado, senhor pássaro gigante. Tchau, senhor pássaro gigante. Tchau. Vamos lá, vira o sino e desce. E aí? E aí, qual é o grande... Tá, Pterodactylus. Que isso, porra? Vamos lá. Carlinhos, eu estou chegando, Carlinhos. Tá complicado, hein? Por que os pássaros ficam gritando comigo? Eu não fiz nada pra vocês gritarem comigo, seus pássaros desgraçados. Tô indo, Carlinhos. Tá, uau. Uau. Esse jogo é basicamente o Resident Sleeper, né? Ah. Tem jogo que funciona bem assim, tem jogo que é meio chato, né? Esse aqui tá, vou ser sincero. Às vezes funciona, mas às vezes é meio chato. Ok, escadas voando, vambora. Batman, o que você está fazendo aqui, Batman? Como que você sempre chega antes de mim e ainda faz uma fogueira, Batman? Esse lugar não é incrível?
O chão está só voando de algum jeito. Eu não sei você, mas eu sinto que tem algo mágico no ar. Talvez os dinossauros, talvez as criaturas de gosma gigantes, não sei. Não com magia de fada, de conto de fada, mas algo muito mais real. Eu não consigo descrever o sentimento, mas tem um significado que eu nunca experimentei antes. Tipo quando você termina um livro, então você tá experimentando, você tá descrevendo. Você termina um livro e você sabe que a sua vida acabou de mudar, mas você não sabe como. É, de fato, algo importante tá acontecendo aqui. Tem uma montanha logo à frente que eu acredito que tem algo muito importante no topo. Eu tenho que continuar pra chegar no fim, depois de eu descansar um pouco. Eu torci meu tornozelo depois de fazer umas coisas nessas plataformas, ok. Tchau, Batman. Esse é um trabalho para o Homem-Aranha. Não tem como subir, ok, não posso fazer nada aqui. Opa, a Imperatriz. Ah, seus desgraçados, apenas subam a corda. E você, como você chegou aí em cima? Se você tivesse apenas ficado junto. Eu tenho o pior grupo da história. Nossa, tá muito ruim a voz. Nós já chegamos lá, senhora Alteza. Não, nós não estamos lá ainda. Mas nós não estamos muito longe. Onde nós estamos indo mesmo? Não importa pra vocês. Apenas carreguem suas coisas e é isso que vocês precisam saber. Ah, certo. Sim, majestade. Apenas pegue a corda. Ok. Estamos chegando. Junto com esses porcos coelhos gigantes. Ok, porquinho. Pinhou. Seria isso uma propaganda para o salgadinho? Não sabemos. Eita. Prangle. Pongo. Pongo. Ok. Pungo. Pengo. Pengo. Vamos ver. Eu quero ver todos. Oi, eu sou o Jeff. Eu espero que você esteja ligando os incensos pelo jogo. Que isso? Tá bom, porco. Obrigado. Eu tô ligando os incensos, Jeff. Não se preocupe. Vamos lá. Ligou o incenso. Eu espero que eu tenha ligado todos, né? Se eu não liguei todos, eu vou ficar puto. Opa. Nossa. Estamos chegando num lugar só de Carlinhos. Só Carlinhos. O que será que tá acontecendo? Carlinhos, onde você tá me levando, Carlinhos? Tá, todos os passarinhos, as crianças mortas, né? Eu sou uma delas, com certeza. Ok, chegamos numa cidade. Carlinhos, o que é isso? É a sua casa, Carlinhos? Agora eu não sei se eu subo ou se eu vou pra direita pra ver se tem incenso. Eu vou subir no Carlinhos, foda-se. E aí, Carlinhos? Carlinhos? Ô, de casa! Uma velhinha. Quem está aí? Oh, olá! Olá, flutuadorzinho. Ah, outro deles, hein? Esse aqui é fraquinho. Ele não vai conseguir subir sem uma blusa quentinha e um chapéu. Eu tenho aqui. Ah, ela me deu uma touquinha. Agora tem uma blusa e uma touquinha.
É bem quente lá em... É bem frio lá em cima. A maioria deles só congela antes de chegar no topo. É melhor você cuidar dessa, com essas botas, hein? Elas ficam congeladas antes que você veja. Eu tenho bom sentimento sobre esse menino. Mas é melhor você se vestir, garoto. Bote esse suéter e essa toquinha. Ah, eu tô com a toquinha agora, que legal. Obrigado, velha. Bom, o jardim precisa de cuidados. É melhor você começar a subir. Entendeu? Cuidado com ele, hein? Float. É, flutuadorzinho, né? Ela tá falando com o Carlinhos. Obrigado, vovó. Eu vou no banheiro, com licença. Não posso ir no banheiro, desculpa, vovó. Cala a boca, celular! Vamos lá, agora eu estou agasalhado. Carlinhos, você quer me matar congelado, né, seu filho da puta? Não se preocupe, Carlinhos. Eu estou bem agasalhado. Opa. Que isso? Meu, o que é isso? É a montanha, uma cidade do futuro, velho. Oh, não dá pra entender esse jogo, pelo amor de Deus. O T, eu deixei passar um T? Aonde que eu deixei passar um T? Eu tô louco. Boa. Tá, não tem nada aqui. Ok, não tinha nada nesse T. Maravilhoso. Peraí. Será que essa velha é a imperatriz, então? Aqui é a cidade, tá? Mas esse outro mundo, o que que destruiu essas cidades? Ô, louco! Meu, um ursão gigante. Ah, eu acho que, na real, é verdade. É, eu acho que apareceu a casa, porque a casa tá lá há muito tempo já. Muito tempo antes disso. Tipo, desde aquela época da cidade e tal, a casa tava sempre lá. E aí? E aí, ursão? Oh, não de novo. Essa maldita condição. Me desculpa por sua frustração. Parece que minha epilepsia acabou me deixando em um lugar onde eu não devia. E eu não sei, não faço ideia de quanto tempo eu estive dormindo. A última coisa que eu lembro era caminhar pra casa do bingo na igreja. Meu, eles estão agindo como se fosse humano. Falando de aspirina, de bingo. Bom, é melhor eu voltar pra casa. A torta deve estar pronta. Que porra é essa? Essas criaturas gigantes são humanos? Falando que tava voltando do bingo, falando que tava... Falando que tinha que tomar aspirina ou a gosminha. Meu, não faço ideia, não faço ideia, gente. Me perdoa. São mistérios desse jogo que a gente tem que descobrir. Isso, apenas Carlinhos vai nos dizer. Acho que a Vera não é a Imperatriz. Acho que a Vera tava lá desde muito antes. Ou talvez não. Não sei. Estamos chegando, caralho. Carlinhos, tá na hora. Tá na hora, tá na hora, tá na hora de brincar. Pula, pula, corre, corre. Não sei o que, sem parar. Dá um pulo e vai pra frente, Carlinhos. Não sei o que, vai pra trás. Se quiser brincar com a gente, só não mate os animais. É essa aí, né, a música. Que isso? Várias raposas gigantes. O
Que isso, velho? Vamos subindo, vamos ver. Que T, porra? Vocês estão loucos? Aonde que tem o T? Meu, onde eu deixei passar esse T? Eu juro que eu não vi. Ah, tá aqui. Boa. O que esses mensis estão fazendo aí embaixo? Suba essas escadas! Ah, Alteza, nós não conseguimos. Não é tão difícil. Bote um pé na frente do outro e sobe as escadas. Nós tentamos, Alteza, olhe. Não vai deixar a gente passar esse portão. Ah, então vai em volta do portão. Nós tentamos também. Tá vendo? Não vai deixar a gente passar. Meu Deus, vocês são inúteis. Se você não pode subir aqui, eu vou ir sozinha. Estamos quase lá de qualquer jeito. Ok. Então parece que a princesa foi sozinha. Por que será que a barreira deixou ela passar e os servos não? Interessante, interessante. É que às vezes eu não olho pra tela, olho pro chat, por isso que eu não vejo o T, gente, desculpa. Não é princesa, é imperatriz. Ok, chegamos, ok, temos mais um incenso, não sei como que eu vou ligar essa porra, mas eu vou ligar. Como é que eu chego? Eu tenho que dar, tá, eu tenho que ir pra frente e depois voltar, basicamente, é o que eu entendi. Por que tem um monte de coelho gigante olhando pra mim? Vocês não tem nada melhor pra fazer não, seus coelhos desgraçados, além de ficar me olhando? Só porque eu sou Homem-Aranha? Eu presenciei uma abdução. Meu. Sem palavras. Apenas sentimento. Não sei nem o que falar, velho. Esse jogo é o jogo mais louco do Brasil. Como que eu... Como que eu volto ali depois, caralho? Tem como descer, talvez? Como que desce depois? Eu preciso ligar esse incenso. Eu preciso ligar esse incenso. Não faz sentido. Eu preciso saber como que eu chego lá. O que faz mais sentido é vir por baixo depois. Ó, eu não vejo outra lógica. Talvez eu tenha que entrar nessa caverna, nessa casa, e dentro dela tem uma coisa. Oi. O que eu tô fazendo? O que eu tô fazendo? Não tem como passar? Ô, louco! Ah, olha aí, caralho! Vault 101. Que isso? Virou Fallout. Ganhei uma ativamente chamada Vault 101. Uma carta na parede. Pra quem se preocupar, eu estou escrevendo essa carta. Todas as palavras, tá tudo rasgado e destruído. Ok, muito boa carta, adorei. Parabéns. Eita! Ah, o cara escrevendo. Pra quem se importar, eu estou escrevendo essa carta depois de mexer com as terras encantadas do tempo. É o Roger, o nome dele. Do lugar perdido. Depois de subir a montanha que eu acredito ter alcançado o topo, eu encontrei uma casa estranha e uma passagem secreta que eu cavei. E uma passagem secreta dentro da montanha. Quando eu desci nessa passagem,
encontrei um acampamento já colocado com comidas e suprimentos. Aliviado, eu peguei uns itens pra já que os meus já tinham acabado uns dias antes. Eu relaxei naquela noite e dormi apenas pra acordar com uma figura na boca da caverna. Ele estava numa veste preta longa e vestia um chapéu largo. A sua cara estava toda tapada, mas eu conseguia ver que ele estava usando uma máscara branca. Ele falou comigo sobre as promessas de uma vida de liberdade e descobrimento. Quando nós conversamos, ele falava de referências estranhas ao vento, falando misteriosamente, como se fosse alguém que ele conhecesse. A última coisa que eu lembro é fazer algum tipo de acordo com ele, e ele foi embora. Eu não consigo lembrar o que esse acordo era ou o que aconteceu nas próximas horas do nosso acordo. Eu não vi ele depois disso, e pelos últimos dias eu não me sinto bem comigo mesmo. Se essa carta chegar em alguém... saiba que essas são apenas os delírios de um viajante. Eu só achei que eu pudesse documentar esse encontro. Se de alguma maneira... Porque de alguma maneira inexplicável, eu sinto que eu não vou ficar nesse mundo por muito tempo. Ao menos não da maneira que eu existo agora. Meu Deus, será que esse é o Carlinhos verdadeiro? Cara, o cara vendeu a alma pro diabo, velho. Vamos subir e ver o que tá rolando aqui em cima. E aí, Carlinhos? Agora é só esperar, né? De novo. Será que eu vou ser abduzido? É meio chata essa exploração, pra ser sincero, né? Bah, mano, só ficar pulando, blá blá blá, ó. Quebra pedra. É tipo, não tem desafio nenhum, sabe? É só pura... Puro segurar botão. Quebrou a pedra. Sobe. Pulou. Sobe. É o Uncharted 5 esse aqui mesmo, né? Caralho, novo Uncharted. Com outro nome. Quebra de novo. Quanta pedra, cu! Mas estamos chegando no final. Estamos chegando no topo da montanha. Acho que essa montanha aqui termina. Vamos ver o que tem nesse lugar. Qual é o grande mistério? Onde está essa imperatriz? Eu nem pedi comida. Estou com fome. Opa! Opa! Que isso? Tá, esse aqui é as criaturas que ele viu. E tem um cara pegando fogo. Tá, é um monte de cara mascarado. E um cara pegando fogo.
basicamente. Tá, estamos subindo a montanha. Carlinhos, você era um desses caras? Não. Ah tá, achei que os aliens iam me pegar, porra. Ok, os passarinhos estão chegando. Como que os passarinhos aguentam esse frio, eu não sei. Carlinhos, onde você quer me levar, Carlinhos? O que você quer fazer comigo em torno dessa montanha? Que isso? Ok. Temos os pássaros de todas as cores. Ligou o incenso. Desceu. Desceu. O que é isso? Do nada, só decidiu que ia existir isso. Os dinossauros. O Batman. Batman, como você chegou a... Eu não sei como esse Batman sempre consegue. O filho da puta, velho. Batman. É aqui. Eu já tomei minha decisão. Eu vou ficar aqui. Eu nunca vou voltar pro mundo real. Esse lugar me mudou, eu me sinto tão livre. Eu vou te dizer, lá no mundo real, de onde eu sou, é que ela saiu do nosso mundo e veio pra cá. Já percebeu que não tem ninguém aqui? Bom, deve ter alguma coisa a ver com isso. De qualquer jeito, isso é pra mim. É aqui pra mim. Eu não poderia estar mais feliz. Eu espero que você ache que você está procurando. Eu também. Eu certamente achei. Adeus, amigo. O Batman virou um pássaro. Ele é o Batman, ele virou um morcego. O Batman é o Batman. Caralho, ele virou um morcego. O Batman virou um morcego. Eu não tenho mais dúvidas. Eu não tenho mais dúvidas. Alguém tem? Eu não tenho. A Imperatriz. Olha a Imperatriz lá. E aí, Imperatriz? E aí, o que... Você tá quase chegando, hein? Você tá quase chegando, assim como eu. Vamos ver. Caralho. O que é isso? O que é isso? Carlinhos, onde você... O que é isso, Carlinhos? Calma. Carlinhos, fala comigo! Ele não quer falar nada. Eu acho que o ideal era eu subir ali, mas eu quero ver o que tem pra frente. Vai que tem um incenso. Tá, não tem. Eu vou subir então. Ah, nem tem como subir. Então relaxa. Tá, são corredores e... Eu tô no céu. Acho que eu tenho que subir aqui. É, aqui eu tenho que subir, mas eu não vou subir ainda. Opa. A Imperadora. Finalmente! A chave! Os deuses não têm poder sobre mim agora! Finalmente eu vou não apenas dominar a terra dos homens, mas também essa terra esquecida! Imperatriz, você fez uma decisão errada. A chave é minha agora! Você não tem mais poder! Você não está mais no controle! Minha primeira ordem vai ser livrar esse mundo de você! Imperatriz... Nós imploramos que você reconsidere ou você irá sofrer as consequências das suas ações. É tarde demais agora. Eu estou esperando pra esse dia a minha vida inteira. Você vai se arrepender no momento em que você tentou me parar. O que está acontecendo? Me desculpe, Imperatriz. Você foi avisada que suas atitudes egoístas levariam a isso. Me bota no chão, essa chave é minha. Você fez sua escolha, Imperatriz. Agora, a sua arrogância e ganância será por poder... Por causa disso, você será punida. Não, pare! O que você está fazendo comigo? Você nunca irá dominar as terras, Imperatriz, mas você será uma escrava a ela. Como uma serva de Deus, o seu espírito andará por esse mundo para sempre. E já que você fez... Já que você passou por aqui por tanto tempo,
você terá que andar a seus passos milhar de vezes. Presa ao seu caminho, você vai andar infinitamente. E será a sua conduta liderar todos esses que vieram pelas portas. Você selou o seu destino, Imperatriz. Você selou o seu destino como a grande Imperatriz Kiora. Eterna escolta pela Terra Perdida. Ela é o Carlinhos. O Carlinhos é a Imperatriz. O Carlinhos é a Imperatriz. Caralho, pessoal. O Carlinhos é a Imperatriz. E ele foi punido. Agora vá. A sua obrigação te espera. Carlinhos era a Imperatriz o tempo todo. Ele era obrigado a esperar as pessoas. A trazer as pessoas pra cá. Carlinhos! Meu Deus. Meu Deus. Quem diria, Carlinhos? Que mundo é esse, Carlinhos? Será que se eu der a volta aqui, eu vou continuar? Eu vou tentar subir aqui, peraí. Gente, que revelação. Que revelação, velho. Meu Deus do céu. Carlinhos é a Imperatriz que foi obrigada a me guiar pra cá. Olá, novato. Você chegou? Com a ajuda da visão divina, você chegou a essa terra esquecida. E aqui, na porta dos deuses, você deve ser curioso de por que você está aqui. Você está pronto para descobrir a verdade? Não. Bom, tome seu tempo e volte quando você estiver pronto. Ok, eu quero ver se não tem nenhuma estátua pra frente. Nenhum incenso. Não, o Carlinhos morreu no penhasco, o Magneto é a Imperatriz. Só pra deixar claro, é essa divisão. O Carlinhos que foi atirado lá atrás não é o Carlinhos que eu chamei esse tempo todo, né? Na verdade, o Magneto é a Imperatriz, né? O Carlinhos tá morto. Ah, olha aí, eu sabia que ia dar merda se eu tivesse passado. Eu sinto, pessoal, eu tenho cheiro pra essas coisas. Eu acho que eu consegui. Olha aí, as 14 crianças. O Batman era uma das crianças? O Batman criança morta. Aí tem as 14 crianças ali. Mano. Ok. Vamos ver. Por isso que tinha estátua de passarinho o tempo todo. Eu cheguei na última estátua de passarinho. E agora a gente vai descobrir a grande verdade, pessoal. Vocês estão prontos? Eu estou mais do que pronto. Vamos nessa. Eu quero descobrir a verdade. Eu tô pelado e fui embora. Estou voando. Qual é a verdade? Não tenha medo. Você é o Batman. Mentira, não é. Não. Ok, eu fui abduzido pelos aliens. Você viajou bem longe para nosso chamado novato. Novato? Eles ficam me chamando de novato, parece que eu vou fazer parte deles. E por isso, você vai ser recompensado. Surpresa! É uma festa surpresa de aniversário, meu Deus, como vocês sabem? Presente pra... Housewarming é quando você se muda pra um lugar e eles te dão um presente. Agora, eu sei que parece um pouco elaborado você ter vindo todo esse caminho pra um pequeno presente, mas... Nós notamos como as outras pessoas na cidade estavam te dando presentes. E nós achamos que seria rude não te dar um presente também. Agora, essa joia é minha, pessoalmente. Primeiro, nós vamos te dar... Primeiro nós íamos quebrar ela em algo que seria pra todos nós. Mas, bom, pra ser honesto, um pouco de competição apareceu do grupo pra ver quem te conseguiria o melhor presente. Quem tá acontecendo? Então, além de ser uma joia sem preço, de poderes inexplicáveis, ela também é uma chave pra nossa penthouse, cobertura. Os outros estão te esperando para te dar os presentes deles. Então, quando você caminhar, apenas aja como se a joia que eu estou te dando é o melhor presente que você recebeu.
Talvez diga algo como: nenhum jeito que eu vou receber um presente melhor do que essa na minha vida inteira. O que que é isso? Ou algo assim. Meu, o que que é isso? A voz misteriosa é só um brother. Você entendeu. Ótimo, obrigado. Que isso? Meu, era tipo um monte de gente normal me dando os presentes. Eu tenho que ir pra casa. Eu vou pra casa. Não? Ou entrar pra esquerda? Pra que lado eu vou, afinal de contas? O Batman. É o Batman. Batman, o que você tá fazendo aqui? Ah tá, eu tenho que ir pra fogueira. Ok, vamos pra fogueira do outro lado. Meu, é sério. Vamos ver. Os deuses queriam dar um presente pra minha casa nova, o que aparenta. Esse trampo todo... Mano, você não... Calma aí. Que isso? As crianças conseguiram. Elas tiveram coragem de descer. E o cara parece que não tá mais no segundo andar. Eu tentei tirar o meu sapato que tava preso na árvore, mas... Bom, você consegue adivinhar, né? Ah, tá. Ele atirou um sapato pra tentar tirar outro sapato e agora os dois estão presos. Entendi. E aí, criançada? Ela disse que tá presa no balanço, mas eu acho que ela só tá tentando ficar o máximo de tempo que ela consegue. Me ajude! Ok. Eu consigo ajudar mesmo? Não, ok. É, o cara não tá mais aqui em cima. Vamos tentar descobrir o que está acontecendo. Eu não consigo descer aqui, ok. Vamos descer nessa fogueira. Oi. Oh, bom, minha namorada é muito bonita, não é? Não fique assustado com a aparência dela. Como eu disse, ela nasceu com uma condição. É um gorila, ela é um gorila. Entre eu e você, eu acho que eu gosto dessa roupa dela. Dessa pele dela. E o fato que ela não consegue falar, na verdade, funciona muito bem, já que eu falo bastante. Eu vou dizer que a obsessão dela com bananas é um pouco estranha. Ok, né? Quem somos nós pra julgar o cara que come um gorila? Eu te falei, não falei? Aquele instrumento que eu te dei é de uma herança familiar. A origem é meio misteriosa. Ninguém consegue se lembrar quem que recebeu ele primeiro. Mas é uma pedaço de merda, se você perguntar pra mim. Ok, é um pedaço de merda, né, que fez eu despistar todos os monstros. Vamos ver. Senta, sobe. Tá. Estamos indo pra aquela primeira estátua que falou com a gente. O chicletão. Passando pela fazenda. Que tecnicamente faz tudo. Ok. Vamos descobrir a grande verdade agora. Estão prontos? É, subir aqui. Vocês estão prontos, pessoal? Olha a musiquinha descendo. Meu Deus, e agora? É agora. Segurem-se as cadeiras, que é agora, caralho. Essa joia parece que caberia na mão dele. Botei. Fui teleportado. Que isso? Oh, ótimo, você conseguiu. Nós estamos esperando por você faz tempo. Primeiro, eu queria te dar os parabéns por se mover pra cidade. É realmente uma comunidade fofinha. Nossa, eu tô aqui, eu sou muito pequenininho, eles são gigantes. Segundamente, como acredito que você já saiba, nós temos algo muito especial pra você.
Eles são apenas presentinhos de casa. Mas... Nós temos uma aposta pra saber quem vai te dar o melhor presente. Fica um pouco complicado nessa hora, mas eu tenho que te avisar. Nenhum de nós pode te dar esses presentes fisicamente como você está acostumado no mundo real, no mundo físico. Aqui, nós operamos de uma maneira diferente. De onde você interage com entidades tangíveis que podem trazer essas entidades para a representação indireta de nós mesmos. Essa representação tende a se manifestar como um espaço físico no qual essas interações tangíveis podem ser carregadas. Dentro desses espaços, tem indivíduos que... Bom... Que tal nós só te mostrarmos? Venha ver cada um de nós e nós te daremos um presente. Ok. Vamos ver um por um. Eles têm cabecinhas muito pequenas. Que bom que você decidiu vir passar por aqui. Eu espero que você tenha... Seja... Goste de filmes. Bom, olá. Eu me falaram pra te dar isso. Eu ganhei um DVD do Torlo. É um filme realmente muito legal. Na verdade, é o primeiro DVD... Na verdade, o DVD só tem a primeira cena. Você vai ter que pagar pra assistir o resto. Parabéns, parabéns pela casa nova. Você gosta de comida apimentada? Meu, o que é isso? O que é isso? O que é isso? Olá. Toma aqui um pote com esses itens. Um elétrico Steel Hot Pot Appliance. É um pote... um monte de spice, coisas apimentadas e doce e não apimentadas, sopa. 5 temperos para 5 molhos para você mergulhar a comida. E um bagulho para pegar aqueles que são mais difíceis no fundo do pote. Ok, ganhei um bagulho de cozinha. Meu, isso não pode estar acontecendo. Esse jogo não pode ser verdade, velho. Isso não pode ser verdade, meu, pelo amor de Deus. Bem-vindo à vizinhança. Essa vai juntar a casa inteira. Meu, o que tá acontecendo, chat? O que é isso? Eu não tô acreditando no que eu tô vendo, velho. Eu tenho que tirar... eu tenho que tirar isso da minha casa. Ela ela atormenta todos meus pensamentos. Ok, ele me deu uma cabeça de viado. Eu não aguento mais essas piadas. Ok. O meu aviso é, nunca anime os seus troféus de caça. Você é o novo cara, é? Eu espero que você tenha um tocador de discos. Meu, o que é isso? Ei, olá, eu sou apenas um músico. Ele me deu uma música. Não sei se você vai gostar, mas você pode ouvir. Olá, vizinho. Isso aqui vai manter você refrescado. O que é isso? Acho que são os criadores, né? Acho que são os criadores do jogo. São os developers. Guerra-sama nessa manhã. Os negócios estão explodindo. Então, você foi selecionado para receber uma vida de... sucos famosos. Eu recebi uma porção de vitalícia de sucos do Safari. Então fale para seus amigos, fale para sua família. Safari Refreshments. Tão refrescante, Safari Refreshments. Ah, você tá bem? Nós estamos lendo isso no nosso clube do livro, então... Aqui está um quadrinho. Você recebeu um quadrinho, Torlane. Meu, eu não... Como é que você está se mudando? A mudança, tá tudo bem? Me deixe saber quando você tiver tudo instalado. Meu, o jogo tá tipo... Ah, meu, beleza. É tipo... O que...
Me dá um segundo. Ok, ótimo. Eu estava detonando em StarCraft 2 agora. Se você vai ter algumas festas nesse lugar novo, você vai precisar disso. Uma bola de disco, né? Com luz de festa. Agora, desculpa, eu tenho que voltar. Os Protoss, tá, é StarCraft, beleza. E o último agora? Que não tava aqui antes. Desculpa, estou atrasado. Não é tão fácil viajar entre dimensões aqui, sabe? O quê? Você não reconhece minha voz? Acho que é difícil de distinguir quando você é um mero mortal. Sou eu que tava falando com você esse tempo todo. Ah, você não gostou? Você não perdeu a joia, perdeu? Ah, é verdade, você precisava dela pra vir aqui. Desculpe. Bom, adivinhe. Eu quero explodir essa competição, ganhar, então vou te dar outro presente. Aquela velha joia não era o presente de verdade. Essa aqui vai te surpreender. Eles vão ficar com tanta inveja que eles não pensaram nisso. Ah, ok. Então eles já explicaram o negócio de viajar em salas estranhas com pessoas e fotos deles. Ok, ótimo. Bom, abracadabra. Bem-vindo a... O que é que tá acontecendo? Ah não, velho. Meu, o que que é isso? Plaque. Ok, Zachary Warrow. Salvou uma espécie de rato híbrido de uma certa extinção usando um par de ferros. O que que isso significa? Meu, o que que é isso? O que é isso? O que é isso? O que é isso? Reynold Michael conseguiu derrotar um vilão totariano com uma tomate, tá? Meu, eu não acredito nisso, sério. Não pode ser verdade. Esse não pode ser o jogo, velho. O jogo não pode terminar com foto dos criadores e é isso, e aceita isso. Não é. Não é verdade. Rado Angelesco. Foi persuadido por 10 mil blá blá pterodátios pra voltar. Tá, meu, é umas piadinhas muito escrotas, sabe? Eu não acredito nisso, velho. Eu não acredito nisso. Josha Otten. Salvou uma sociedade de mesas de piquenique escravizadas, blá blá blá. Meu, eu não consigo ver, eu não consigo crer. Um gato, tem a porra de um gato. De atos de extrema filantropia, carreira de filmmakers que colocaram a regra no universo. Meu, não faz nem sentido essas placas mais, velho. Tem um cachorro gigante. Tem a porra de um cachorro gigante. Eu sei o que você está pensando. Por que aquele cachorro tem uma coroa e eu não? Bom, a resposta é simples. Eu sou a rainha de empurrar a tela. Uma companhia que lança marcas. Você sabe aquele fazendeiro na cidade? Adivinha, ninguém estava comprando leite antes de empurrar a tela entrar. Ou o porco dele, o que importa. Na verdade, acho que ninguém estava comprando porco. Mas ei, é seu dia de sorte. Nós estávamos trabalhando em uma startup em Nebraska. Acabamos de terminar o primeiro protótipo. Então você vai ser o primeiro testador. Eu recebi a máquina que leva... A máquina... Leve, que vai me levar pra um lugar diferente. Nós ainda estamos trabalhando com esse nome. Basicamente, ela vai te teleportar onde você quiser ir. É fácil assim. Nós temos os mesmos caras do Screen Push Warehouse instalar pra você. Então, quando você quiser ir pra casa, vai estar sentando ali, pronto pro test drive. Bom, é isso. Obrigado por parar por aqui. Nós vamos mandar a conta pra sua casa. Meu... Bom, você pegou nossos presentes? O que você pensou dos nossos presentes? Algum deles foi melhor? Ok, você pode dizer... eles não vão machucar. É meio difícil você... Ah, tá, meu, tá. Ele me mandou de volta. Bom, acho que é... Claro que eu ganhei de qualquer jeito. Então, todo mundo, me passa o dinheiro. E aquele dinheiro que você me deve, Jerry. Meu. Uou.
o que acabou de acontecer. Eu gostaria de saber o que acabou de acontecer. Acho que ele veio voltar pra casa. Mano. Meu, tem um homem aqui, tem um homem com chapéu. É um homem misterioso. Quem é esse homem? Oi. O vento parou. Isso é uma coisa engraçada. O vento é mais velho que eu e você juntos. Ok, esse é o cara que fez o bagulho com o outro cara lá na caverna. E mesmo que ele tenha morrido aqui, ele ainda está vivo em algum outro lugar distante. Ok, parabéns pra você. Meu, não é verdade isso. Não é verdade isso. Não é verdade, não é verdade. Não é verdade, não é verdade, não é verdade. Não acredito, não creio, não posso crer na minha mente. Tá, é, o cara do gorila, beleza. Vamos voltar pra casa, vamos voltar pra casa. Meu, eu não consigo acreditar nesse jogo, velho. Eu me recuso a acreditar que esse jogo foi isso, mano. Vamos ir pra casa. Entra. Meu, se o jogo acabar com eu entrando em casa, se o jogo acabar, meu, eu enfio um braço no cu, velho. Não é possível. Seria abrir essa porta e acabar o jogo? Tá, não acabou. Ok. Todos os presentes que eles me deram estão aqui. Lindo, ok, lindo Torlane. Que é isso? O que eu tô fazendo? Que é isso que eu tô fazendo? Eu tô limpando. Fiz pimenta, sabe o que eu fiz? Abri a geladeira. Peguei uma cerveja. Tomei a cerveja. Ah, tá. Tomei o suco do cara. Vamos tocar a música dele. Tocando a musiquinha que o cara me deu. Sentei. Liguei a TV. Tô assistindo. Assisti o filme que o cara me deu do Torlo. Lá vem. Uma vez eu me apaixonei, ela era dear. É que é só funcionar em inglês essa piada, me desculpa. Pendurado na... Você me pendura na parede, né? Essa é uma escolha meio cabeça. Dá pra traduzir um pouquinho, né? Nossa! Eu queria que alguém me desse uma massagem. A minha placa está me matando. É, são piadas em inglês, não adianta. Tá. Meu Deus, eu não acredito nisso. Esse jogo não pode ser isso. Oh, dois, me... It's been... Tá, eu vou ficar passando as piadas dele, que sinceramente eu tô tão puto, velho. Ok, eu vi todas as piadas dele. Eu tô fazendo... Eita porra, o que aconteceu? Eu tô fazendo só os achievements do jogo. Dormi. Pera. Pera, o jogo não travou. Não, não foi isso. Não pode ser verdade. Espero o jogo carregar por 5 milênios, né? Me desculpa, gente, eu tô... Nossa senhora. É que assim, quando você joga um jogo desse aí, tem um monte de mundo e mistério, espírito. Aí beleza, você espera que tenha um final legal, assim. Não um monte de foto fodida de uns caras que eu não sei quem é. Ah, sério, meu. Não é nem artístico, não é nada. É só tipo, ai, eu fiz o jogo, olha a minha cara aqui. Eu quero ficar famoso com o jogo que eu fiz. Vai tomar no cu, velho. Segundo o que o cara falou lá, eu tenho que vir aqui agora. E entrar aqui. E aí eu vou ir pra sala secreta. Vamos ver. Tá, cheguei na sala secreta, ganhei o achievement. Vamos ver o que esse homem fala.
Ah, tá preso aqui também, hã? Bom, não tem por que me dizer por que você está aqui. Eu tenho todas as razões. Eventualmente você vai se acostumar. Assim como todas as outras coisas na vida. Eu apenas toco minha música pra passar o tempo. Ok, tchau. Agora só tem um achievement que falta. Que é, são dois achievements que faltam. Kalimbist. Veja a sequência de telepatia da vila. Aonde é isso? Vamos ver nas discussões se alguém diz como que pega essa Kalimbist. Ok, tá. Basicamente a gente tem que vir aqui. 4. Aí senta na cadeira perto do... Ah, eu esqueci de sentar nessa cadeira. Eu queria sentar nela, eu esqueci. A gente senta nessa cadeira aqui. Aí, tem um T. Que isso? Tem um gordinho aqui embaixo. E aí? Thaís? É isso, tá, beleza. Fiz ativamente. Ok, viu o gordinho. Agora, pelo jeito, o último achievement é... Find the first game ending. O ending que eu fiz é qual? É o segundo. Então eu fiz o final secundário. Qual que é o primeiro? Qual que é o primeiro? Meu, você tá brincando? Que pra eu fazer o segundo final, o primeiro final, eu tenho que não fazer as coisas. Eu tenho que jogar tudo de novo e não fazer os incensos. É sério isso? Será que seu... Caralho! Deu um raio fudido aqui. Nossa, meu! Deu uns raios... Pavoroso aqui em casa. Caralho, se a live cair, você já sabe, né? Eu tomei um raio e morri. Pera aí. Será que... Se eu vim aqui pro final... Eu acho que eu tenho que achar... Tem como fazer o primeiro final agora? Ah, meu, vai tomando com esse jogo, sério. O PewDiePie aqui, o PewDiePie fake, né? Como que eu faço o Just a Dream? Sendo que eu já zerei o jogo. Eu quero fazer todas as achievements agora, só de raiva. Eu quero destruir esse jogo. Pra nunca mais abrir ele. Não tem, ninguém falando. Eu acho que eu tenho que rejogar o jogo inteiro. Se for o caso, aí eu não faço, né? Porque eu não vou rejogar esse aqui inteiro, pelo amor de Deus. Psycho, obrigado. Beijo. Espero que você morra. Vamos ver. Tá bom, tá do lado. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa aqui. Espero que não. Espero que eu consiga ver o final alternativo. Se eu não conseguir ver o final alternativo, a gente procura no Google, sei lá. Só pra ver o final disso aqui. Que... Vê se o final 1 é decente. Yes. Beleza. Não tem como. Ótimo. Palmas, jogo. Ah, meu. Me desculpa. Ok. Não tem como. Então, basicamente, eu vou voltar pro menu. Aí o jogo crashou. Tá brincando comigo? eu não tô nem brincando, vocês tão vendo o que tá acontecendo. Ok, tá. Funcionou. Ok. É isso.